últimos meses, vários sons de trombetas têm sido ouvidos em várias partes do mundo. As imagens que você verá agora não sofreram nenhum tipo de edição. Serão estes sinais da volta de Jesus? Veja e tire as suas próprias conclusões. Last few weeks about strange sounds being heard in the atmosphere. People around the world and here at home have reported hearing some bizarre noises. Some strange noises heard around the world the last few weeks has people buzzing, especially on YouTube. Clips posted from Arizona to England and right next door in Manitoba, all showing folks alarmed by what sounds like a noise straight out of a science fiction flick. They've happened here and across the country. Mysterious booming noises that for the most part have gone unexplained. So crazy, man. Where's that noise coming from? It's just Esse fenômeno tem acontecido em todo o mundo e a mídia não tem dado a devida atenção e nunca cita que os sons são como os de trombetas. Outros tipos de fenômenos, como rios de sangue, também têm acontecido e a mídia, quando cobre o assunto, sempre cria falsas explicações para encobrir estes sinais. Quanto aos sons de trombetas, também não podemos pensar que tudo seja produto de projetos como HAARP ou Bluebeam, pois é isso que o inimigo quer, que não notemos os sinais dados pelo nosso Criador. Lembre-se que essas coisas estão acontecendo justo agora, quando profecias têm se cumprido e tudo nos mostra que já é a última hora. Num momento, num abrir e fechar de olhos ante a última trombeta, porque a trombeta soará e os mortos ressuscitarão incorruptíveis e nós seremos transformados. 1 Coríntios 15:52. Então, estando dois no campo, será levado um e deixado o outro. Estando duas moendo no moinho, será levada uma e deixada outra. Vigiai, pois, porque não sabeis a hora que há de vir o vosso Salvador. Mateus 24:40-42. Se
Se você gostou desse vídeo, compartilhe, inscreva-se no canal, ative o sininho e não perca nenhuma atualização.